Gente, pra quem não percebeu, nós estamos de gêmea, Matheus. Hoje é um dia muito especial, porque eu vou andar de garim. Não, é, deixa... Quem só vai descobrir o nosso segredo quem continuar assistindo. Nossa, Mani, hoje eu queria tanto andar na Himalaia, mas essa moto não é mais minha. Eu concordo, é melhor você evitar mesmo. Mas sabe, eu meio que tô feliz porque o próximo dono da moto, eu tenho certeza que ele vai fazer coisas ainda mais incríveis do que as que eu fiz com ela. Verdade. Né? Essa moto tem que continuar a história, né? Olha como é que ela tá conservando a moto e o próximo dono vai ter ela só por 99 centavos. Já. Que barangue! Se a gente não atrasar, a gente nem sai de casa, né? É, mas hoje ainda tá no tempo. Corre, Ellen, corre! Corre, corre, cara, corre! Nossa, o meu também nada. Ai, meu Deus, será que eu passo aqui? Ai, vai ter que botar os dois pezinhos. Nossa, que bagunça. Nossa, eu odeio ficar machado, velho, porque não tem espaço. Divina aí. Divina que cara. Eu não consigo, Ellen. Eu sou mais alto. Difícil assim, eu te esqueci o que era carregar garupa no corredor. E olha que você nem é pesada. Eu tô igual uma estátua. Nossa, eu nem botei no meu. Tão nervosa que eu tô. Agora eu vou fazer uma transição. Hello. Olha o que a gente vem fazer. Abre a boca. Tá bom. Kailinha, agora eu vou te alimentar. Nossa, que bagunceira! Sujou a roupa. Limpou já. Gente, estamos aqui na casinha. Vamos tirar umas patinhas. Vamos. Será que tá tudo? Vai, Ellen, vai. Vai, vai, vai. Olha lá pra cima. Nossa, que horroroso. Vai, Ellen, vai. Não acredito, velho. Perdeu uma foto. Oh. Filma, filma. Como é que ficou? Oh. Pronto. Ah, ficou legal. Ficou legal. Galera, eu e a Kayla, a gente tá numa pressa. Kayla, explica pro povo por quê. Pra gente não pegar trânsito, porque a gente quase morreu só pra vir pra cá. É. E olha que a gente nem pegou trânsito. É. E hoje é que dia? Hoje é sexta, então você pensa no movimento. É. Sextou, né? Sextou. Oi, nenenzinha linda.
Ué, bebê nosso. O quê? Ah, trezentinho. Né? É. Tô esperando a minha moto Uber. Já já ela vem. Vambora, filha. Pai de onde? Pra lá. Parece o Caio. Eu acho que é pra lá. Cadê? E aonde os carros estão tá, indo? Será que tem que pegar o papel? Pega aí no meu bolso. Aqui? É. Como que faz? Bota ali, Ellen. Chega perto. Como é que é? Nossa senhora, meu Deus. Aqui, ó. Obrigada, moço. Obrigada. Nossa, mas eu não sei. Não é, básico. Mas eu também parei longe, né? Nem posso falar muito. Ah! Olha, olha aí pra mim. Pode ir, pode. Não, é pra você olhar. Então, eu tô olhando. Oh my fucking god. Ah! Oh. Ai, eu não sei, eu não sei. Ai, meu Deus. Ai, eu não sei fazer corredor, não. Nem eu. Ai, que lindo, filma. O quê? O quê? Cachorro. Oi, cachorrinho. Oi. O carro não chega pra lá, uai. Por isso tem buzinar, né? Eu consigo. Gente, fala pra Carla que ela precisa buzinar no trânsito. Ó. Cara, tá, a gente tá me deixando nervosa. Não tem que encostar, não. Vai comer meu cu. Ele gosta. Nada de, nada de errado aconteceu, né? Graças a Deus, a gente chega até aliviada, porque ainda mais eu que caí recente, aí eu fico mais cabreira, como se diz. Uhum. Mas eu tô certo, né, Ellen? Eu acho que a volta foi mais de boa do que a ida. Parece que pegou menos trânsito. Na ida tinha mais caminhão. Sim. Sobrevivemos. Gente, só tem um motivo pelo qual eu gosto de andar na garupa. Vocês querem saber por quê? Gente, é tão evento andar na minha garupa que a gente fez até um vlog disso, né, Ellen? Olha pra você ver, gente, porque já aconteceu muita coisa andando na minha garupa. E agora eu quero saber, comenta aí quem gostou de andar na minha garupa, porque vocês também andou quem tá assistindo. E, gente, sabe por que eu gosto de andar? Sabe qual que é o único motivo que eu gosto de andar na garupa? É porque eu gosto, é porque tem como ficar assim, ó. Você fica assim, ó. Ai, credo! Ai, Carla, não tem como filmar. Fica assim, ó. Você pode ficar agarradinho. Ai, que nojo. Tá bom, já deu. É isso. Se você gostou, curte, comenta e compartilha. E se inscreve se você não é inscrito. Isso aí, gente. Vocês comenta aí o que vocês acharam do vídeo. Se vocês gostaram, se vocês querem que traz mais vídeo nesse estilo, e é isso. Até o próximo vídeo. E bora rodar, uai.